Oi, amores, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou falar sobre o Betox orgânico da Plankton Profissional, tá? É um tratamento especial de alta performance e tecnologia avançada. Esse Botox aqui, ele tem óleo de macadâmia, óleo de argan e óleo de abissínio, tá? Então, ele é muito bom. Ele faz aquele alisamento temporário que dura um mês no meu cabelo. Ele agiu sem agredir, sem dar quebra, sem ressecar, sem deixar o cabelo poroso, nem fraco, nem quebradiço, tá? Ele só desbotou um pouquinho a tinta do meu cabelo, que é colorido no preto azulado, né? Na cor preto azulado. Então, isso é normal de toda química, né? De alisamento. A única que não faz isso com o cabelo é a Naturale. Então, ele é muito bom, eu gostei, eu usei ele no meu cabelo. Aqui é o resultado, eu não mostrei o resultado, eu mostrei só a aplicação. Gente, eu precisei fazer porque tava muito volumoso esse cabelo, tá? Ele aqui, ele tá ondulado um pouquinho só. Mas dá pra perceber que o cabelo ficou liso. O cabelo, quando molhava, ele tinha muito volume, sabe? O Mega, né? Porque você sabe que eu utilizo o Mega. Pra quem quiser saber mais sobre o Mega, de onde é, quanto que custa, tem cupom de desconto, tá? Então assiste o vídeo do Mega aí, falo tudo sobre ele. Vou deixar aqui ou aqui no card pra vocês conferirem, tá? Ele alisou sem agredir, durou um mês no meu cabelo. Todo Botox dura no meu cabelo um mês. Botox ou shampoo, alisador, tá? Agora, progressivo é que dura mais tempo. E aí eu fiz a utilização dele e eu gostei, tá? Ele tem um cheiro, um cheirinho que não é ruim, sabe? Mas ele tem um cheirinho que é um pouco forte. Eu não sei se ele tem formol. Eu acho que ele não tem, não tenho certeza. Mas eu usei achando que não tinha. Nessa mesma proposta, a Plankton também lançou um shampoo alisador, tá? Que tem o óleo de argan, macadâmia e de abissínio, assim como esse Botox. Só que ele é líquido porque é shampoo, tá? E aí o que, eu quero dizer pra vocês é que tem a resenha dele aqui no canal. E os dois produtos eu recebi do site portal do cosmético, tá? .com.br. O link da loja eu vou deixar no box de informações. Eu adoro usar shampoo alisador ou Botox no intervalo da minha progressiva, tá? Vocês já sabem a progressiva que eu uso. Então eu amei esse produto. Ele ardeu um pouquinho na raiz quando ele entrou em contato com a raiz. Então o certo de toda química é deixar 1 centímetro da raiz. E cada cabelo é um cabelo, cada pessoa é uma pessoa. Tem gente que tem alergia de cheiro, tem gente que não tem isso, tem gente que arde, tem gente que não arde, então depende de cada um, tá? Mas ele não ardeu queimando, não, foi só um ardidozinho tranquilo. E aí, depois que eu enxaguei, tranquilo, não teve nenhuma ferida, nem coceira, nem nada disso. Nem escamou, nada disso, tá? Tranquilo, usei. Por isso que eu tô falando que eu acho que ele não tem formol, porque como ele entrou em contato com a raiz, se tivesse formol, né, eu teria me dado mal, porque a raiz, o bulbo capilar, ele pode inflamar. Então é isso, eu vou mostrar um pouquinho da aplicação aí pra vocês. Eu apliquei no meu cabelo como eles vêm explicando aqui, diz pra lavar com shampoo e dividir o cabelo em 4 mechas e aplicar da raiz às pontas, tá? Respeitando 5 centímetros da raiz. E aí depois você enxaga o cabelo com muita água, enxaga 50% de água, de acordo com a estrutura do fio, se for fino 50%, se for mais grosso, resistente, 100%. Aí depois você escove prancha, mechas finas, 10 vezes cada mecha. Eu tô falando baixinho porque a Esté tá dormindo bem aqui embaixo da árvore, tá? Então por isso tô falando baixinho. Se ficar muito baixo o vídeo, me perdoe. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu gostei, tá bem aprovado. Então quem usa progressiva pode usar tranquilo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Um beijo grande. Se inscreve no canal se você não é inscrito, tá? E deixa um joinha aí pra mim, pra me deixar feliz, tá? Boas festas aí nesse final de ano. Tchau!